pessoal, tudo bem? Eu sou o Luiz Otávio. Eu estou participando aqui do projeto do Cine Solar e está sendo um dia muito proveitoso porque nós estamos aprendendo muito, estamos aqui o dia todo fazendo curtas-metragens, porque eu tenho certeza que é um momento de bastante aprendizado. E enquanto nós aprendemos, nós também interpretamos, encenamos, nos desenvolvemos e ainda assim levamos como bagagem o aprendizado que está sendo construído aqui, o conhecimento em relação à sustentabilidade, em relação às igualdades sociais, porque nós vivemos em um contexto que precisa ser mudado, vivemos em um contexto que precisa de reestruturação, e é isso que nós fazemos aqui. Nós falamos e disseminamos a paz e aprendemos ao mesmo tempo. Muito obrigado. Espero que aproveitem os nossos curtas. Boa noite a todos vocês e a minha cara apresentadora Boa Jenny. noite. Hoje iremos abordar o tema água potável e saneamento no Brasil e no mundo. Isso aí, Gabriel. 11% de todo o mundo. Ai, não consigo. Não, é que daí eu fiquei nervosa. Boa noite a todos vocês, povo brasileiro, minha querida apresentadora Boa Jenny. noite. Hoje iremos falar sobre a água potável e o saneamento no Brasil e no mundo. Pois é, Gabriel. 11% de toda a água doce do mundo está no Brasil. No mundo, apenas 3% é água doce. E agora nós vamos passar para os nossos entrevistadores que estão lá no Nordeste. É isso aí, Jennifer. Estamos aqui no Sertão Nordestino e vamos entrevistar os irmãos Souza agora. E é com você, Wellington. Bem, estamos aqui com o senhor Afonso. E quais são os maiores problemas para chegar à água na região? Ah, moço, aqui é uma situação meio precária, né? Toda vez, no dia tem uma ali no Rio Chico, umas duas vezes por dia tem que ir lá pegar água e trazer. É bem cansativo e a situação é bem precária. Bem, estamos aqui com o senhor Severino. Então, senhor, quanto tempo mais ou menos vocês estão sem água na região? Olha, moço, estamos mais ou menos uns 3 meses sem água. É uma situação bem precária aí aos moradores. E é isso. É isso aí, Wellington. Muito obrigado. Agora nós vamos com nossos repórteres lá da cidade de Pato Branco. Muito obrigado. É isso mesmo, Raul. Obrigado. Estamos aqui diretamente de Pato Branco. Agora com meu amigo Fabrício. É isso mesmo. Aqui o caso é outro. A maioria da população possui água tratada, mas há um grande descaso com o uso dessa água. Por exemplo, aqui em Pato Branco temos muitos casos de pessoas lavando calçadas com água da mangueira, com muito desperdício. E também lavar o carro com a mangueira. Ao invés de lavar o carro para economizar, deveriam usar um balde e uma esponja. Outro exemplo é também o caso da poluição. Muita gente joga lixo no, nas ruas e acaba caindo para os rios. E também a questão do óleo, que não pode ser jogado diretamente no cano, e muitas pessoas ainda assim jogam. São pequenas atitudes que fazem a diferença para o nosso planeta. Pense sobre isso. Mude suas atitudes e preserve o planeta. Oh, abre a porta aí, né? Isso são horas de chegar em casa. Mas, mãe! Eu tava na balada com meu irmão. A partir de agora, silêncio. Não há justificativo pro teu comportamento. Mas ele tá Presta bêbado. atenção. Você dorme nessa casa, nós que mandamos em você, isso é um comportamento de puta. Eu odeio esse tipo de coisa na minha casa. Mas Sob o meu teto, você não vai fazer isso. Escuta Tá seu me pai. entendendo? Mas o meu irmão Não chegou tem. junto, eu sou Não mais fala velha junto que comigo. ele. Não fala. Eu que mando aqui. Ficou claro? Mas vai pro seu quarto. Não dê as costas pra mim, menina. Mas pai, eu sou mais velha e ele faz o que ele quer. Vai pagar as consequências. A nossa filha não tem jeito. O meu filho também não. Ele anda afeminado, andando com um povo estranho. Eu não sei o que fazer com ele. Olha, a solução pra isso você já sabe, né? Quando o moleque começa a ficar viadinho, dá umas pancadas nele que já resolve. E falando naquele assunto que a gente começou, você sabe também que é muito complexo. Por isso nossa família está passando por um momento difícil. Seria ótimo se os nossos filhos se casassem. Nós vamos fazer isso. E já está decidido. Boa noite. Você sabe por que a gente está aqui, né? Nossa família está passando por um momento difícil e esse momento difícil precisa ser solucionado hoje. É o que a gente vai fazer. Os nossos filhos
andam tendo uma postura muito, muito diferente do que nós ensinamos. E você, que fica olhando com esse sorriso de deboche, que você fica aí tentando pensar que seus pais são aquilo que tem de pior, porque você não valoriza o que você tem. Você não sabe o quanto nós amamos por você e por isso que nós estamos fazendo esse casamento. Então não é uma opção que você tem. Já está decidido. Você vai casar com ele. Você está ciente dessa situação, meu filho? Você vai casar com ela. Não adianta fazer perguntas. Já está decidido. Ô mãe, acabou o café aqui. Faz mais. Filho, tem açúcar ali. Obrigado. Já estava na hora, né? Sim. O casamento vai ter que acontecer logo. Como está o planejamento? Ah, minha filha vai ter um casamento lindo, esplêndido. O vestido dela tem que ser bordado. Bordado? Nossa, que chique. Esplêndido. Pra mim, quanto mais simples, melhor. E quanto mais rápido, também. Então, mãe, eu tenho uma coisa pra te contar. Faz muito tempo que eu já queria ter te falado, mas eu sou gay. Eu não te criei pra ser assim? E desde quando que isso foi uma escolha, mãe? Ah, você não dá desgosto? Eu quero dizer que eu sou mulher. Eu vou... Esqueci. Então, mãe, eu tenho uma coisa pra te contar. Faz muito tempo que eu já queria ter te falado, mas eu sou gay. Eu não te criei pra ser assim. E desde quando que isso foi uma opção? Ai, você só me dá desgosto. Eu sou mulher. Eu vou exercer o meu direito de mulher, de liberdade. Eu vou correr atrás do meu futuro. Eu não vou casar. Eles estão saindo. Por que você tá saindo? Aconteceu alguma coisa? Boa noite. Meu nome é Ana Caroline. E hoje vamos com o nosso repórter Jerônimo entrevistar algumas pessoas nas ruas, mostrando o exemplo que somos no dia a dia sobre o lixo. Estamos ao vivo aqui na cidade de Pato Branco para mostrar a situação precária que está o lixo nessa cidade. Senhor, e esse lixo ali? O que o senhor tem a dizer, declarar? Eu estava aqui, senhor. Eu não joguei. Quem é que jogou esse lixo aqui? Não fui eu, senhor. Já estava. Eu passei e já estava ali. Olha, eu sou um cidadão de bem, eu senhor. Eu sou o policial, o herói da cidade. Sou eu quem combate o crime. E você acaba de cometer um gravíssimo deles. Não passará impune. Eu não fiz nada. Eu não fiz nada. Pode me revistar, senhor. O que está... Eu não fiz nada. Ai! Senhoras, o que as senhoras estão achando dessa situação precária que vocês estão presenciando aqui na cidade de Pato Branco? Eu estou achando uma pouca vergonha de jogar lixo no chão. E a senhora, tem algo a declarar? Eu também acho. Mas seu filho joga lixo no chão. Meu filho é um exemplo de pessoa e você é um lixo. É só você olhar. E a polícia ainda está agindo aqui no Largo da Liberdade, em Pato Branco. E quem seria você? Olá, tudo bom? Meu nome é advogado Palomo, advogado do deputado Sérgio. O que está acontecendo aqui? Bom, este cretino acabou de jogar lixo no chão. Eu não joguei nada no chão, filho. Está me acusando injustamente. Bem, esse problema não é meu. Nada. Certo. E você? Eu não fiz nada! Para! Ai! Ai! E as coisas estão esquentando aqui! Estamos de volta com... Temos mais uma pessoa para nós entrevistarmos. Senhora, o que, que a senhora está achando dessa situação lamentável que vemos aqui na cidade de Pato Branco? É ruim, né? E você tem alguma solução para mudar isso? É ruim, né? E voltamos para os estúdios! Isso aí, vai. Boa noite. Então, como podemos ver hoje, tá ruim, né? Que foda! Boa noite. Então, como podemos ver, precisamos ter mais consciência sobre este assunto.